Orfeu nasceu na Trácia, terra de ventos e pinheiros, onde o amanhecer demora a deixar os vales e o entardecer guarda o perfume da resina e da água corrente. Seu pai era considerado o rei Íagro, mas todos sabiam que a verdadeira força vinha de sua mãe, a musa Calíope. Nos olhos dela viviam histórias antigas e na sua voz uma calma profunda. Quando o menino se aproximava das cordas, ela não o instruía com pressa, ensinava-o a ouvir o silêncio. A música começa no espaço entre os sons, dizia. A lira de Orfeu, segundo a tradição, foi um presente de Apolo. O deus não criou seu talento, mas afiou-lhe o ouvido como uma lâmina sobre a pedra. Quando o jovem tocava, os sons corriam límpidos como um rio transparente. Pastores esqueciam do rebanho, crianças paravam as disputas, até os rios pareciam abrandar o curso para escutar. As árvores inclinavam seus galhos, não pelo vento, mas como se saudassem aquele que transformava o ar em memória. Com os anos, Orfeu aprendeu não apenas a beleza da melodia, mas também sua forma secreta. Sabia como começar suavemente para que o coração respirasse. Como sustentar o meio para que a alegria e a tristeza se encontrassem. E como encerrar deixando no ar uma estrada de silêncio. Reunia o sussurro das noites, o canto dos pássaros, o ruído seco da neve e o tilintar das pedras nos riachos. Cada som se tornava imagem, cada imagem, palavra. Diziam que sua arte não conhecia limites. Quando acompanhou Jasão e os argonautas, não foi com espada que ajudou, mas com a lira. Nas tempestades, suas notas domavam o mar. Diante do canto traiçoeiro das sereias, sua música respondia com verdade, libertando os homens do engano. Não lutava contra o caos, mas o transformava em outro ritmo, como quem recorda ao mundo o primeiro compasso, o bater sereno, que todo ser escuta ainda no ventre materno. Mas sua maior canção não se ligava a batalhas. Estava ligada ao encontro com Eurídice. Não houve presságio ou prodígio, apenas um dia comum, quente, com cheiro de ervas e terra úmida. Ela apareceu na beira da floresta, andando leve, como uma fonte que busca a luz. Seus olhos traziam uma calma sem exigência. Orfeu tocou não para mostrar poder, mas porque os dedos encontraram naturalmente uma melodia simples, como se descobrissem uma lembrança. Eurídice ouviu, e no leve arco de seu sorriso estava a certeza de que compreendia não apenas o som, mas também o silêncio entre as notas. Assim começou o amor. Eles caminhavam por trilhas sombreadas, pelas margens dos rios, e cada conversa soava como continuação da música. A lira deixou de ser instrumento de façanhas, tornou-se expressão de gratidão. O casamento deles não foi grandioso, mas pareceu interminável, como os dias de junho em que o sol demora a se pôr. Os pássaros cantaram mais tempo, as flores se abriram como em celebração, e até o ar parecia dizer: tudo está em seu lugar. Orfeu não abandonou as viagens, mas cada jornada passou a ter retorno. Nas melodias havia mais pausas. Nas pausas, mais espaço para a respiração a dois. Seu canto ficou mais suave, mas não perdeu força. Era como a água de uma fonte que, sem ruído, continua a alimentar toda a terra. Eurídice amava as pequenas coisas. Trançar uma coroa de flores, colocar um vaso de água onde o céu pudesse refletir-se, observar o trabalho paciente das abelhas. Orfeu aprendeu com ela essa calma. Descobriu que a música não era pressa nem espetáculo, mas maturidade e retorno. Assim viviam, como quem recebeu o raro dom de unir simplicidade e sentido. Mas as lendas raramente permitem felicidade longa. Em dias muito claros, às vezes, esconde-se uma sombra fina. O verão foi particularmente belo, e nessa beleza havia uma fragilidade que ninguém percebe até tocar lá. Orfeu ainda não sabia que, em breve, sua lira teria de soar não como festa, mas como ponte sobre o abismo entre vida e morte. Ainda não sabia que sua canção seria súplica diante das trevas. Por enquanto, era apenas um homem feliz.
escutando o silêncio ao lado da mulher que amava. Mas já na serenidade dos dias ressoava o prenúncio de um caminho inevitável. Eurídice era uma ninfa dos campos. Sua beleza não era arrebatadora como a de Afrodite, mas delicada e suave, como o brilho da manhã sobre as ervas ainda cobertas de orvalho. Ela parecia caminhar sem pertencer totalmente ao peso do mundo, leve, silenciosa, deixando atrás de si um rastro de calma. Ao lado de Orfeu, sua presença não apagava a música dele, mas lhe dava nova profundidade. Sua lira já não falava apenas das estrelas e dos deuses, mas do toque da brisa, do perfume da terra molhada e da ternura de um olhar. O casamento deles trouxe alegria não só aos homens, mas também à natureza. Árvores floresceram fora de estação, rios brilharam como prata sob a lua e até os ventos diminuíram sua pressa. As músicas de Orfeu, antes grandiosas e heróicas, tornaram-se mais íntimas, quase orações de gratidão. Cada nota carregava o nome de Eurídice, mesmo quando ele não o pronunciava. Mas o destino é, muitas vezes, como uma linha tênue, escondida sob a trama luminosa da vida. No dia em que tudo parecia mais sereno, quando o sol vestia o campo com luz dourada e os pássaros enchiam o ar com vozes alegres, Eurídice caminhava entre as flores. Era um dia simples, como tantos, e justamente nessa simplicidade escondia-se a tragédia. O pastor Aristeu, tomado por desejo, lançou-se sobre ela, não com ternura, mas com fúria, como quem tenta arrancar o que não lhe pertence. Eurídice, assustada, correu pelo campo, seus pés descalços roçando a relva alta. O coração batia como tambor, e o mundo parecia apertar-se em torno dela. Foi então que, no meio da fuga, pisou sobre uma serpente escondida sob as flores. O veneno penetrou rápido. Eurídice caiu, e a vida deixou seu corpo com a mesma delicadeza com que sempre se movera. O sol continuava brilhando, as flores mantinham seu perfume, mas para ela o mundo já se desfazia em silêncio. Quando Orfeu soube, a dor foi como uma lâmina. Sua música, que acalmava feras e fazia rios mudarem de curso, agora não conseguia tocar o vazio em seu peito. Ele tocava. Sim, mas cada nota era um grito. A lira chorava em suas mãos. Sua voz, antes clara, tornou-se rouca de tanto repetir o nome dela. Os homens choravam com ele. Animais vinham e deitavam-se em torno de seu canto como se quisessem consolar. Até as pedras pareciam tremer, mas nada trazia Eurídice de volta. A morte, fria e inevitável, tinha levado a doçura de sua vida, e foi então que Orfeu tomou uma decisão que poucos ousariam sequer imaginar. Se a morte havia roubado sua amada, ele não ficaria parado. Se a vida e a música tinham poder sobre o mundo, então ele as usaria para atravessar os portões que nenhum vivo atravessara. Não seria guerra, nem astúcia, mas canto. Não seria espada, mas a lira. Ele iria até o reino de Hades buscar Eurídice, não por glória, mas porque sem ela o sol já não iluminava. A música que um dia havia unido árvores e rios, agora tentaria unir dois mundos, o dos vivos e o dos mortos. Naquela noite, quando o vento passou pelas montanhas, levava consigo uma melodia estranha, a promessa de um homem disposto a cantar diante da própria escuridão. Quando a decisão se fez clara em Orfeu, a noite parecia mais funda do que o costume. Ele tomou a lira como quem toma uma tocha e caminhou até o limite onde a terra dos homens começa a rarear. Lá, as trilhas perdiam o cheiro das ervas, e o vento, que sempre trazia notícias do alto, deixou de falar. À frente, um vale de pedras negras se abria como um livro ainda não lido. Era o caminho para o submundo, não um portal visível, mas um declive de silêncio, onde o som se recolhe para dentro de si. Orfeu não invocou deuses, não clamou por sinais. Apenas apoiou a lira contra o peito e deixou que uma nota longa surgisse. A vibração correu como um fio de luz por entre as fendas do chão. Abaixo, muito abaixo,
Alguma coisa respondeu com um eco antigo. Assim, ele deu o primeiro passo, e depois o segundo. A cada lance, as cores se retiravam, como se a terra apagasse lentamente as tintas do dia. Chegou às margens do Estige, rio de juramentos e esquecimento. Sua água era escura como ferro frio. O barqueiro Caronte, de manto gasto e olhos cavos, o mirou com desconfiança. Vivos não atravessam. Orfeu não explicou. Tocou. A canção que ofereceu era feita de humildade, um pedido sem pressa, com espaço para que o próprio silêncio dissesse sim. Caronte não sorriu nem assentiu, apenas encostou o barco, e o madeirame rangeu como quem recorda uma lembrança muito antiga. O remo cortou a água sem respingos, e o rumor do rio pareceu inclinar-se para ouvir melhor. Na outra margem, 3 cabeças farejaram a presença do vivo. Cérbero, guardião da passagem, ergueu-se numa sombra compacta. Uma cabeça rosnou, outra mediu a distância, a terceira mirou a lira. Orfeu inclinou-se sem medo. A melodia que então soou não era para vencer o monstro, mas para lembrá-lo de sua própria vigília. Falou de portas que se abrem e fecham, do cuidado necessário a quem guarda, do descanso que às vezes visita os que nunca dormem. Aos poucos, os rosnados viraram um sopro grave, e o gigante de 3 focinhos deitou-se, como se aceitasse a trégua de um sonho leve. Orfeu caminhou por planícies onde as sombras repetem os gestos de uma vida que já passou. Viu guerreiros treinando ataques que não ferem, mães embalando filhos que não choram, artesãos alisando peças que não terminam. Seu canto, discreto, não prometia retorno, oferecia consolo. E muitos, ao ouvi-lo, deixavam por um instante de procurar o que perderam. Nas salas dos juízes, onde Radamanto e Minos pesam destinos, ele tocou uma variação tão clara que até a balança pareceu suspender-se a meio curso, como se erguesse a cabeça para ouvir melhor a verdade contida na música. No átrio de Hades, a escuridão não era ameaçadora. Era densa, antiga, parecida com o interior de uma semente. Perséfone, com o brilho pálido de quem conhece todos os invernos, estava ao lado do marido. Hades olhou o vivo com a firmeza de quem guarda uma lei. Não perguntou quem ele era, os nomes chegam mais depressa aos que reinam sobre o tempo. Orfeu, porém, não falou do próprio valor, nem cantou sua fama entre os homens. Cantou Eurídice, a canção não descreveu sua beleza, nem lamentou a injustiça. Preferiu a via estreita dos detalhes. O som de seus passos na relva, a leveza com que soprava as cinzas do braseiro, o hábito de inclinar o vaso apenas o suficiente para que o reflexo do céu coubesse inteiro. Cantou o espaço que ela ocupava no mundo e o vazio que sua ausência deixara, um vazio que nem a música, seu único poder verdadeiro, conseguia preencher. Perséfone baixou os olhos. No manto de Hades correu um traço de sombra ainda mais profunda. O rei do mundo subterrâneo não desconhecia pedidos, mas raramente ouvia uma súplica que não fosse feita contra o destino. A de Orfeu, porém, soava como quem pede, com o cuidado de não quebrar o que pede. Ele não exigia quebrar a lei, apenas uma passagem estreita por dentro dela. O silêncio que seguiu foi espesso como água parada. Por fim, Hades falou. Sua voz não feriu o ar. Assentou sobre as pedras como uma sentença que já existia antes das palavras. Podes levá-la, disse, mas aceita a condição que separa vivos e mortos. Ela seguirá atrás de ti, e tu não voltarás o rosto para vê-la antes de cruzarem toda a extensão de nosso reino e alcançarem a luz. Um só olhar, e a sombra que agora se anima tornará ao que é. Não havia pacto mais justo, nem mais cruel. A esperança oferecida pela lei vinha vestida de disciplina. Orfeu inclinou-se em assentimento. Não pediu garantias, não negociou margens. Aceitou a prova como se recebesse uma canção difícil, daquelas em que a beleza depende de manter o silêncio exato entre duas notas. Trouxeram Eurídice. Não caminhava como antes, parecia flutuar ligeiramente como chama em corredor sem vento.
Orfeu não tentou falar com ela. Apertou a lira ao peito e deixou que as cordas marcassem um compasso que os pés pudessem seguir. O caminho de volta começou. As primeiras salas passaram-se como numa prece. Sombras erguiam a cabeça, reconhecendo naquela marcha o raro movimento do retorno. À medida que subiam, o ar mudava de densidade. As pedras ganhavam outra temperatura e algum cheiro remoto de terra molhada ensaiava voltar. Orfeu andava sem pressa e sem pausa, como quem sabe que a pressa também é uma forma de desobedecer. Atrás, o ruído mínimo de Eurídice fazia-se e desfazia-se, como se o próprio mundo testasse sua atenção. Ele não se virou. Em vez disso, dava à melodia um fio contínuo, unindo passos e confiança. Passaram por Cérbero, que ainda dormitava, guardando com 3 sonhos a mesma porta. O estige brilhou como lâmina enterrada, Caronte não apareceu. A travessia de volta era apenas chão. Orfeu sentia, na nuca, a leve frescura do mundo de cima. Não era ainda a luz, mas já não era a noite sem margens. Foi então que a dúvida, essa mão sem corpo, pousou sobre seu ombro. Não como um susto, mas como uma pergunta insistente. E se os deuses zombaram? E se atrás de ti caminha só o eco da tua vontade? E se a última sala ainda guarda um engano? Orfeu respirou fundo e fez da dúvida um ornamento na melodia, como quem transforma um nó em motivo rítmico. O passo seguinte firmou-se. O corredor final apareceu adiante, largo o bastante para que o azul do dia, muito pálido, começasse a desenhar-se. Faltavam poucos metros. A condição era simples e absoluta como as leis que regem as marés. Não olhar. Orfeu apertou os dentes, manteve a lira encostada ao coração e deixou que o som, não o olhar, confirmasse a presença amada. E caminhou. Quando a primeira lâmina de luz tocou seu rosto, não foi triunfo que sentiu, mas um susto de alegria. Na superfície dessa alegria, a dúvida voltou a boiar fina, quase invisível, porém viva. Foi nesse fio de instante, entre o quase e o ainda, que o gesto perigoso se encheu de sentido. Mas a história desse gesto pertence ao próximo capítulo, onde a claridade e a sombra disputam o mesmo suspiro. O corredor final crescia diante de Orfeu como um sulco de luz no tecido da noite. Não era ainda o dia pleno, mas uma claridade que se insinuava pelas pedras, como se um pincel invisível começasse a devolver cores ao mundo. O ar já não pesava como no fundo do Hades. Trazia, muito de leve, um cheiro de terra úmida e folhas. Orfeu sentiu o corpo responder com um sobressalto discreto. A memória da vida estendia a mão para tocar. Ele caminhava medindo cada passo, como quem conta mentalmente os intervalos de uma canção difícil. A lira encostada ao peito vibrava de modo quase inaudível. Não era música para o ouvido, mas para o fôlego. Atrás dele, Eurídice seguia como sombra que aprende a ser corpo. Seu movimento era tão leve que se confundia com a respiração do corredor. Orfeu repetia para si, sem palavras, a regra simples e terrível: não olhar. A certa altura, a claridade à frente cresceu um pouco mais, e a dúvida, essa erva, que nasce até nas fendas da rocha, brotou. Ele a conhecia. A dúvida tem muitas vozes e todas imitam a verdade. E se o soberano do submundo zombou de ti? E se atrás caminha apenas o desejo? E se a última travessia exige uma prova secreta? Confirmar com os olhos aquilo que o coração não sustenta? Orfeu apertou os lábios e buscou fazer da dúvida uma parte do compasso, como fizera tantas vezes. Onde há ruído, ponha um ritmo. Onde há incerteza, crie um passo. A tensão, porém, não cedia. A entrada estava próxima. Bastava alcançar o ponto em que o corredor se abria sobre a encosta, onde o azul, ainda transparente, se derramava como água nova. A mão de Orfeu tremia não de medo, mas de um espanto antecipado. Tudo nele pedia confirmação. A mente queria ver, o corpo queria girar, o amor queria o rosto. Havia, no entanto, algo maior que o querer a lei que ele aceitara.
O amor pede visão. A lei exige confiança. E é raro que ambos caminhem lado a lado sem conflito. Nesse fio de instante em que a luz tocou sua testa, a memória o feriu com doçura. O modo como Eurídice inclinava a cabeça para ouvir melhor. A forma como colocava o vaso à janela para colher o reflexo do céu. Orfeu pensou que uma vida inteira podia se conter no gesto de voltar o rosto para acolher um único olhar amado. O raciocínio veio puro como água. Por isso mesmo, perigoso. Quase lá, disse a alegria. Agora, respondeu a saudade, e o corpo obedeceu ao menor deles. Orfeu virou-se. O que viu não foi fantasmagoria, mas o limite entre dois mundos. Eurídice, no instante exato em que a luz começava a delinear-lhe as feições. Não havia terror em seus olhos. Havia reconhecimento. Ela levantou a mão como quem toca uma superfície de vidro, e foi então que a regra, silenciosa e inexorável, se cumpriu. Antes que qualquer palavra se formasse, a matéria leve que a sustentava afrouxou. Eurídice recuou não com os pés, mas com a própria substância, como chama sugada de volta ao pavio. Orfeu estendeu a mão tarde demais. A ponta dos dedos encontrou apenas o frio que sucede à presença. Não houve grito no corredor, a perda não precisou dele. Bastou o som súbito do vazio, semelhante ao instante em que uma corda, por descuido, se rompe e deixa no ar a vibração cortada. A lira, encostada ao seu peito, respondeu com um gemido curto, como se a madeira tivesse aprendido a lamentar. Ele permaneceu imóvel, os olhos presos no lugar onde um segundo antes havia um rosto. O mundo, que já começava a voltar, de novo se retirou. A luz seguiu seu caminho até a saída. Dentro dele, porém, caiu uma sombra que não obedecia à manhã. Orfeu deu um passo atrás, depois outro, mas a passagem já não lhe era permitida. A lei tinha sido cumprida do modo mais preciso. Era a prova de que esperança sem disciplina se desfaz na borda da realidade. Quando afinal voltou-se de novo para a saída, o céu o aguardava com uma cor límpida, quase ingênua. O contraste feriu. Nada no alto sabia da delicadeza com que a perda havia acontecido. O vento, que dançava na encosta, trouxe o cheiro das ervas. E esse perfume, antes promessa de vida, tornou-se agora lembrança incisiva. Orfeu inspirou devagar, como quem se habitua à dor. E guardou a lira contra o corpo, temendo que o instrumento se quebrasse por dentro. Desceu alguns degraus para fora do corredor e sentou-se na pedra lisa, onde o sol já morava. Não chorou de imediato, lágrimas exigem um nome, e naquele momento tudo nele era sem nome. Deixou que o silêncio tomasse assento ao seu lado. O silêncio paciente não consola, mas sustenta. Só então as mãos de Orfeu, sem comando, buscaram as cordas. Um som saiu. Não foi uma canção, era o rastro de uma que não se pode terminar. Cada nota nascia e, antes de crescer, cessava, como se reproduzisse o gesto que acabara de perder. Eurídice, avançar um pouco e desaparecer. Dizem que a natureza, ao redor, ouviu. Um pássaro interrompeu o voo a meio caminho e pousou ao alcance da sombra. A erva, levemente, curvou as pontas. Talvez as pedras tenham aquecido, daquele modo quase imperceptível com que a matéria dura compreende um acontecimento. Orfeu tocou longamente sem construir melodia. O que lhe importava não era a forma, mas a fidelidade ao que se desfez. Porque há sofrimentos que não cabem em canções, só aceitam ser guardados. Com o cair da tarde, levantou-se. O corpo, cansado pela travessia, parecia mais pesado que a própria lira. Não havia mais o que pedir aos deuses, não havia quem acusar. A regra fora dada e a quebra, sua. Mas também não havia medida para o que perdera. A lei é exata, o amor, não. E é por isso que as tragédias verdadeiras não escolhem culpados, preferem deixar no coração a cicatriz do compreendido tarde demais.
Antes de partir, Orfeu voltou-se, não para o corredor, mas para a direção onde imaginava estar o caminho de Eurídice, agora de novo mergulhado no reino de Hades. Não disse palavras. Pousou os dedos sobre as cordas e permitiu uma única sequência de notas, simples como uma despedida que não força o que não pode ser mudado. A melodia permaneceu suspensa no ar por um tempo que ninguém soube medir. Depois, dissolveu-se com a mesma compostura com que nascera. Orfeu desceu a encosta com passos lentos. A noite aproximava-se, e o primeiro astro acendeu-se no alto, como um pequeno testemunho que não julga. No vale, as pessoas seguiriam suas tarefas, sem saber que, ali perto, um homem havia quase vencido a morte e perdera por um olhar. Ele caminhou até um trecho de terra onde a relva parecia mais macia, sentou-se novamente e, enfim, chorou. Não foi um pranto convulsivo, foi um choro que aprende a caber na própria respiração para que se possa continuar vivendo. Naquela mesma noite, o vento levou adiante uma canção sem versos, e muitos juraram tê-la ouvido ao adormecer. Alguns pensaram tratar-se de presságio, outros de lembrança. Talvez fosse apenas o mundo acomodando-se de novo, depois de ter sido tocado por uma tentativa tão grande a de trazer de volta o que pertence ao outro lado. Quando a madrugada por fim chegou, encontrou Orfeu desperto. Ele levantou-se devagar, segurou a lira com cuidado e começou a caminhar. O caminho de volta à vida o aguardava, mas a vida, agora, seria feita de outra matéria, aquela em que o amor não vence a morte e ainda assim permanece. Orfeu voltou ao mundo dos vivos, mas já não era o mesmo. Seus olhos viam as mesmas árvores, as mesmas encostas, os mesmos rios. Contudo, cada imagem trazia o contorno de uma ausência. O céu ainda brilhava, mas sua claridade era atravessada por uma sombra persistente. O campo ainda florescia, mas em cada cor havia uma memória do rosto que se perdera. O coração dele, antes fonte de música que unia homens, deuses e natureza, tornara-se um templo silencioso, onde cada nota precisava ser arrancada como lágrima. Ele continuou a tocar, mas sua lira não cantava mais o júbilo das vitórias, nem o encantamento das florestas. A melodia agora era grave, como se cada corda fosse uma veia pela qual corria a saudade. Quando os homens o escutavam, choravam. As feras, em vez de se acalmarem, aproximavam-se em silêncio, como se buscassem consolo na tristeza partilhada. Até as pedras pareciam compreender. Vibravam levemente, como se guardassem a lembrança de um eco. A história de sua perda correu entre os povos como fábula e advertência. Muitos diziam, ele quase venceu a morte. Outros retrucavam, mas foi vencido por um olhar. E cada versão encontrava ouvintes, porque todos reconheciam no gesto de Orfeu algo que lhes era íntimo, a luta contra o impossível, a tentação de confirmar o que amamos com os olhos, quando o coração ainda não se sacia apenas com a fé. Orfeu não buscou outro amor, não por orgulho, mas porque a imagem de Eurídice permanecia viva demais. Ela o acompanhava em cada passo, no leve roçar do vento, no reflexo da água, no instante em que a corda vibrava sozinha após a última nota. Diziam que ele falava com as sombras, como se esperasse que alguma delas respondesse com a voz dela. Outras vezes caminhava pelos campos onde ela fora, mordida pela serpente, não para amaldiçoar o lugar, mas para ouvi-lo talvez no sopro da relva, talvez no zumbido de uma abelha, e assim sentir que ainda havia nela uma centelha. Seu fim, como o início de sua lenda, também se envolveu em cantos. Algumas tradições dizem que ele foi morto pelas bacantes, mulheres tomadas de fúria por se recusar a cultuar Dioniso. Outras, que sua morte foi simples, abatido pelo cansaço, deixou-se levar pelas águas de um rio. Há também os que contam que a própria lira, lançada ao céu, transformou-se em constelação, para que a música de Orfeu nunca deixasse de brilhar. Qualquer que tenha sido o desfecho, o que permaneceu não foi a cena de sua morte, mas a permanência de sua canção.
Ela sobreviveu como memória de um amor que atravessou fronteiras, como exemplo da coragem de enfrentar o impossível, mesmo quando o preço fosse maior do que se podia suportar. A lenda de Orfeu e Eurídice tornou-se uma balada, repetida ao longo dos séculos em vozes diferentes. Dos poetas que a transformaram em versos, dos músicos que a fizeram soar em harpas e violinos, dos amantes que nela buscaram um espelho de sua própria perda. Cada repetição dava à história um novo contorno, mas o centro permanecia. A ideia de que o amor é capaz de mover montanhas, de romper silêncios, de atravessar até mesmo a escuridão da morte, ainda que, no fim, não possa derrotá-la. Mas talvez a lição mais profunda não esteja no fracasso, e sim na insistência. Orfeu sabia que a lei dos deuses era dura, que a morte não cede. E ainda assim caminhou até o Hades, ainda assim cantou diante de Hades e Perséfone, ainda assim acreditou que poderia abrir uma fenda no destino. Se falhou, não foi porque sua música era frágil, mas porque o mundo tem limites que nem a mais pura canção consegue transpor. Mesmo assim, o gesto permanece. É nesse gesto que a humanidade se reconhece, pois todos em algum momento tentamos puxar de volta aquilo que o tempo nos roubou. Uma juventude, um amor, um olhar. Todos já sentimos a tentação de virar a cabeça para confirmar se a esperança é real. E todos já sofremos com o vazio que se segue quando descobrimos que não era permitido. Por isso, a história de Orfeu e Eurídice não é apenas um mito antigo, é uma balada imortal. Ela fala daquilo que há de mais humano, a coragem de amar mesmo diante da certeza da perda, a capacidade de cantar mesmo quando o coração se parte. Orfeu perdeu Eurídice 2 vezes, mas, ao perdê-la, deixou ao mundo uma herança que não se desfaz, a canção do amor que insiste, mesmo no silêncio. E assim, quando a noite cai e o vento sopra mais baixo, alguns ainda juram ouvir uma melodia distante que não vem de lugar algum, mas que fala direto ao coração. É a lembrança de Orfeu, cantando sua dor e sua esperança. Não para vencer a morte, mas para que o amor nunca seja esquecido.